Boa noite, pessoal. Boa noite a todos aí que estão reservando esse tempinho para assistir essa resenha junto do nosso parceiro Ed. E aí, Ed, tudo bem? Como é que tá? Tranquilo, Cezinho, na paz. Dia aí foi puxado, muita correria aí. É, hoje foi típico sexta-feira de maldade, né? Todo mundo felizinho, de repente sentar a lenha. É Mas isso aí. Eu queria pedir para você que está acompanhando a gente aí essa resenha super especial, uma pessoa boníssima que é o Ed. O GDT, ele é o grupo debate dos traders, é um grupo no Telegram que a gente começou o trabalho aí em 2018. É um grupo voltado para compartilhamento de informações sobre o mercado de renda variável. Nosso intuito aqui é se ajudar, né? Desde o começo aí, o Ed tá há um bom tempo com a gente, ele pode testificar isso daí, que o nosso intuito é ajudar, né? Trazer o conhecimento, compartilhamento de informações. E hoje a gente tem esse convidado especial, esse quadro é novo no GDT, a gente está investindo o nosso tempo aqui para trazer esse conhecimento para o pessoal. Então, eu queria pedir para que você compartilhasse esse link aí nas redes sociais, no seu Instagram, no seu Facebook, para que os seus amigos, os seus familiares possam ouvir um pouquinho sobre renda variável, sobre investimentos. E aí, agora eu queria pedir para o Ed se apresentar para o pessoal, dizer um pouquinho sobre quem é o Ed. Fala aí, Ed, fica à vontade. galera, boa noite. Deixa eu ver quem que tá aqui. Nicolas, É, Renata, bastante Aline, gente. Gisele, Monteiro, Dimilso, Sandra. Vamos aí, galera. Compartilha aí. O Vinícius Teixeira chegou aí, Fabrício. É, o Rafael, fala, barraco, tranquilo? Vamos compartilhar o link aí para a gente participar dessa resenha aqui, que vai ser top. É, bom, cara, eu moro em Taubaté, né? Estado de São Paulo, aqui no interior, perto de Aparecida, Campos do Jordão. É, sou casado com a Gisele há mais de 20 anos, né? Tenho três filhos, o Nicolas, a Giovana, já grande, o Nicolas vai fazer 18, a Giovana fazendo 16, e tenho o Luiz Renato, que é um bebezinho que fez 2 anos agora, dia 16 de junho. Eu tô com 44 anos, né? Semana que vem, né, vamos tomar a vacina já. Que Ah, beleza! aí é importante. Aí sim. E, cara, eu não tenho um começo, assim, vamos dizer, né? Na renda variável. Assim, eu já me interessava um pouco por isso há muito tempo. Só um minutinho, Ed. Não. Antes da renda variável, você trabalhava com o quê? Qual era a sua profissão? Então, desde moleque eu trabalho bastante, né? Aí, pô, com 18 anos, fui para o Exército, fiquei lá 8 anos e saí em 8 2004. anos? 8 8 anos no anos servindo Exército. exército. É. Ah, ganhou bastante disciplina, então. Pô, com certeza. É, o pau comia. E aí, depois saí de lá em 2004 e comecei a minha profissão, né? Que sustentou a minha família por muito tempo, que é motorista de ônibus. Meu pai era motorista, então eu mais ou menos que segui os passos dele. Trabalhei de 2004 até 2019. Quando aí começou os cortes, né, na empresa, por causa das fábricas que perdiam, tal, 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 enfim. E aí eu acabei perdendo o emprego. Mas por oito, não, oito, 8 anos eu fiquei no exército. Aí 16 anos aí eu era motorista de ônibus aí. Entendi. Trabalhava transportando pessoas. Então, nós podemos dizer que 2019 foi esse momento chave aí, onde você pôde conhecer um pouquinho sobre a renda variável, essa transição, né? Como que funcionou isso? Foi em 2019 que você teve o primeiro contato, ou já conhecia um pouquinho antes? Conta pra gente um pouquinho dessa transição aí até chegar agora, o Ed. Então, na verdade, eu comecei a estudar, né, antes sobre renda variável, porque eu vi que eu precisava fazer alguma coisa ali para dar um up a mais na renda, né? Na renda extra, vamos dizer assim. Eu acho que todo mundo que começa para renda variável quer uma renda extra. Ninguém acha que vai chegar já e viver daquilo, né?
Então, eu comecei a estudar em 2018, lá atrás, no começo, aí fui entrando na, participando de grupos no Telegram e estudando, assistindo vídeo no YouTube, né, colhendo material tal, para poder entender um pouco como é que funcionava. E 2019 teve essa transição meio que eu fui obrigado, né? Porque, tipo assim, jogaram Entendi. você na água, você nada ou você morre afogado, cara. Então, assim, não tive muita alternativa, né? Sim. Mas já vinha me preparando, né? Opções mesmo. Praticamente eu dei um pulo, porque eu comecei na bolsa e praticamente já fui direto para opções, fui Você aprender. foi direto para opções? É, Ah, porque. então. Mas você não chegou nem a investir em renda fixa, fundos imobiliários, que geralmente é o primeiro passo que as pessoas que estão conhecendo sobre investimentos fazem, né? Você nem chegou a experimentar isso. Não, fui, fiz. Eu comecei eu não lembro o nome da corretora agora, a comprar Tesouro Direto. Ah, Ah, Tesouro coloquei lá Direto. Tesouro Direto, mas eu falei, caramba, se eu fiquei fazendo as contas e tal, puxa vida. Com esse Eu tanquinho. consegui tomar loss no Tesouro Direto. Oxi! Pô, aí eu já. Ó, cara, eu que. Loja eu não tomei, mas que não deu para ganhar nada, não É deu. que o Tesouro Direto, se você tirar ele antes do tempo, você pode correr esse risco. É, então, Mas foi aí pequeno. eu colocava só no, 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 nos curtinhos ali, então, né? Fui para o fundo imobiliário, comprei alguns fundos imobiliários, né? Mas aí também é que eu até gosto de fundo imobiliário. Agora já, se sair essa nova taxação, ele vai perder bem vamos dizer assim, o encanto dele, né? Vai ficar. Porque a grande sacada era que não era taxado, agora vão ser taxados. Então, você já fica meio assim. Mas eu gostava muito aí, até eu. Final do mês ia lá e comprava alguns fundos chaves aí para ter um receber o aluguel no começo do mês, né? Fiquei muito tempo com alguns fundos tal, mas aí também é aquela coisa, viu que não ia render, né? Pelo montante de capital que você tem que colocar muito para ter uma renda, que nem o pessoal fala aí, né? Você fala, oh, eu vou viver de fundo imobiliário, mas não é tão simples assim. Você tem que ter dinheiro para fazer dinheiro, não adianta você. Com 200 mil ou 300 mil, querendo fazer aluguel de fundo, amigo, não vai Não vai rolar. dar Né? certo. Então, Isso é aí verdade. você vai vendo, né, cara? Você vai entrando no mês e fala, pô, mas não dá certo. Aí foi indo, coloquei um pouco em ações, né? Fazia alguns trades aí curtos e tal, mas. Fazer aqueles trades curtos, já sentia o trader, né? É, isso. Oh, pegava lá, cara, oh, deu 0,5% aqui, que top, já era. Não fui Já vem encerrar aquela aqui. alegria, né? Que ela já fala assim, É. agora eu sou especialista. Aí na sequência vem um tombinho, aí você fala, preciso estudar um pouquinho mais, né? É exatamente, exatamente. Você tomava na cabeça e você piscava duas vezes. Você, caramba, mas por quê? O sinal foi claro. Você comentou que você entrou direto no mercado de opções, mas para o pessoal que está nos assistindo ao vivo e depois a gravação, para entender, né, para uma pessoa leiga que nunca ouviu falar ou que conhece o básico, o que é opções? O mercado de opções. Então, falando assim de um jeito para todo mundo entender, opções é um contrato de compra ou venda, né? Então, vamos dizer assim, você tem um veículo que você quer comprar. Só que você não está com todo o dinheiro ali para comprar ele naquela hora, e você também quer pesquisar para ver se acha um outro melhor, tal, tal, tal. Só que aquele cara não vai te segurar ele se você não colocar uma garantia lá, né? Que você está realmente interessado em comprar o carro. Então você vai lá e conversa com o vendedor e fala: ó, você quer 10 mil nesse carro? Beleza. Só que eu vou ter que esperar daqui a 30 dias para comprar esse carro seu. E só que aí eu vou te dar R$ 1.000 para mim ter essa reserva de compra, certo? Se daqui a 30 dias eu não quiser, ou achar outra coisa melhor, ou ficar inviável comprar esse carro. Você ficou com os R$ 1.000 e eu vou embora, certo? E aí eu venho e compro esse carro seu por 10 mil, caso me interessar. Então, funciona assim, né? Essa visão de contrato. Só que é com ações. Então, você compra uma opção de compra de Petrobras. Se lá no vencimento da opção, né, que ela tem um vencimento mensal, né? Se lá no vencimento o Petrobras tiver acima daquele valor que você comprou, você tem o direito
de comprar a Petrobras a preço. Você compra lá um... Então esse contrato ele tem um valor específico diferente do valor da ação? Isso. Né? A B3 ela lança vários strikes, né? Que são chamados esses valores. São vários strikes. Strike para... seria o alvo, um valor fixo desse isso, contrato? Isso, o valor de negócio. Então vamos lá, de César. Negócio. Eu vou comprar o seu carro por 10 mil reais. Então certo. 10 mil reais é o nosso strike, certo? Que nós combinamos. Então se lá no vencimento esse carro tiver 11 mil reais... Eu vou pagar 10 mil. É. Eu vou pagar 10. Entendeu? Tu vai pagar os 10 e já era, acabou. Se tiver 9, aí você tem que pesar. Como você tem o direito de decidir se vai comprar ou não, você fala, não, por 9 eu não vou comprar. Ah, eu tenho direito de comprar ou não. Então eu posso simplesmente vender esse contrato porque esse contrato vai valorizar nesse período, certo? Exatamente. Isso. Você tem 30 dias. Você, você não quer. Não vou desistir, vou vender para fulano. Ó, eu comprei por 1.000. Você paga 1.200? Ah, não, pago, porque esse carro vai valorizar, tal, entendeu? E eu vou comprar seu sim. E aí você vende esse contrato com a outra pessoa, certo? Então, assim, você é o titular, porém, tem direito a comprar ou não. Pode vender, pode recomprar de novo. Ah, mas agora vai cair um pouquinho o valor dele. Vai lá e recompra de novo. Então, assim, é um contrato, né? Pré-fixado ali do valor X. Entendi. Então, se eu for trabalhar apenas com esse contrato aí, eu posso ter uma margem menor financeira para conseguir trabalhar aí as opções, né? Eu consigo fazer um trade, né? Como é dito aí no mercado, com menos dinheiro. Sim, porque vamos supor, Petrobras hoje está na casa de R$29. R$29. Então, você pode comprar uma opção de Petro por 80 centavos, por exemplo. Então, em vez de colocar R$2.900 no investimento, você vai colocar R$80. E vai ter o direito, aí você tem que pode exercer ou não, o direito de comprar Petro. Suponhamos que Petro, daqui a 30 dias, esteja custando R$35, por exemplo. Certo? Você tem o direito, você liga na corretora e fala para a corretora, eu quero exercer o meu direito na opção X de Petrobras. Entendi. E aí você vai lá, a corretora exerce seu direito, você comprar a Petrobras a R$29. O cara vai ter que entregar para você a R$29. Se ele tem ação ou não tem, aí é problema dele, né? Mas você está exercendo o seu direito. Entendi. Eu recebi uma informação aqui que você, abrindo um parênteses desse assunto legal que nós estamos falando sobre opções, mas que você é especialista em cerveja, o cara da cerveja... Você tem um gosto especial aí pela fabricação? Como funciona isso daí? Só uma palhinha para a gente entender aí. Sim, cara. Fazia tempo, né? Eu tenho um compadre que está aí no chat, aí, o Monteiro. A gente conversou muito tempo sobre isso. E ele começou a fazer. Aí, cara, fez uma vez e tal e montou. Porque antes era mais difícil você achar. E agora ficou mais tranquilo. E aí, pô, fizemos uma ou duas vezes juntos. E falei, não. Aí comprei os equipamentos e faz sempre que dá. Agora que esse problema da pandemia aí, tá meio difícil de achar os insumos, né? Mas eu faço. Aí teve uma galera aí que já provou a cerveja aí. Pode falar no chat aí quem já tomou a cerveja. Ah, escreve aí no chat aí, pessoal, se alguém já experimentou aí. O Or fica bravo comigo, mas não tem como eu mandar cerveja pelos correios. Os correios não aceitam, né? Então, até o barraco tá me devendo uma cachaça aí, não consegue me enviar ela. Vou ter que ir lá buscar pessoalmente. Ah, ele tá devendo? É longe aí, Taubaté, de onde ele mora? Ele mora onde? Minas, não é? É, ele é de Pará de Minas. Não é muito pessoal... longe, não. É um pouquinho para cima aqui da região nossa aqui. Mas eu vou buscar. Legal. Mas a cerveja é legal, porque assim, cara, vamos dizer assim, é um hobby que dá uma distraída em você, né? Então, como você fica muito tempo... Quem trabalha ou quem estuda, sai de casa para fazer alguma coisa, né? De repente está num trade um pouco tenso. Abre uma aí, ó. Tome. Essa não é minha, porque a minha tá em falta no momento. Entendi. Voltando para o nosso assunto, você já pensou em desistir da renda variável? Eu creio que é uma resposta... Cara, já. Já? Já. Mas, assim... O que aconteceu, assim... Não precisa abrir detalhes, mas de um modo geral, assim. Eu acho que foi um fator ali onde todo mundo sofreu, né? Foi o ano passado, né? Eu acho que
quem falar que não sofreu ali está errado. Não, não foi IRBR, não. Não estava na B3, né? Hã? Não foi IRBR, não. Não, não, essa eu não peguei. Até porque no preço que estava naquela época, acima de R$40, se eu não me engano, ela não tinha opção, né? Agora está show de bola para operar opções. Mas naquela época não tinha. Fiquei com dó de quem pegou ela, comprou ela lá nos 40 pila e agora está aí com R$6, uns quebrados, acho que está. R$6, eternos. Jesus amado. Só contextualizando, o pessoal, de repente, que possa estar nos acompanhando aqui nessa resenha, IRBR é uma ação negociada na Bolsa Brasileira, que ela teve uma queda, né, no pico do Covid, ela teve uma queda de aproximadamente uns 80%, né, mais ou menos, ou um pouco mais. Então, imagina só, muitos investidores, eles sofreram com a queda dessas ações aí e estão até hoje esperando a volta dela, né? Por isso nós citamos ela aqui de uma maneira um pouco mais descontraída, mas muitas pessoas estão extremamente preocupadas com essa situação, né? Por isso que eu fiz essa pergunta aí e volto para ele, que eu não sei nem se você já concluiu, se já pensou em desistir, se quer contar mais alguma coisa para nós aí. Não, a desistência veio mesmo na pandemia, né? Você começa a tomar porrada para tudo quanto é lado lá. Eu lembro que teve um momento que você falou para mim que um investimento que você fez, você demorou vários meses, mas conseguiu reverter, né? Teve uma situação como essa, né? Sim. É, foi uma estratégia que a gente monta, né? Eu não vou entrar muito em detalhes aí, mas é assim: você compra uma opção longa, né? Tipo, com 1 ano ou mais de vencimento, e vai vendendo as do próximo vencimento, né? Então eu estava vendido, assim como tem o contrato de compra, né? Tem o contrato de venda das opções. E eu estava vendido num contrato curto de venda. Então, quando você vende um contrato, você tem a obrigação, né? De uma obrigação a cumprir, vamos dizer assim. E aí era a Petrobras, e se eu não me engano, o strike era R$ 29. Não, R$ 27, e Petrobras deu aquele mergulho lindo, maravilhoso. Foi Caiu parar na casa dos lá 10 pontos. dos R$ 10, eu lembro. Você ficava E pensando, eu compro ou não compro? então, eu não tinha muito o que fazer, porque assim, eu tinha o tempo a meu favor, porque as opções ela tem dois modelos, né? O modelo americano e o modelo europeu. O modelo americano, a hora que chegou lá, você titular, ela chegou no seu preço e falou: opa, liga e exerce. A europeia, você não pode fazer isso. A europeia só no dia do vencimento é que você pode exercer. Então eu estava mais ou menos tranquilo por conta disso, né? Eu sabia que o cara não ia cobrar, né, que eu exercesse. Então, mas deu um trabalho para sair dela ali. A minha sorte não, né? Porque quando você faz uma coisa que é Planejada, né? planejada dentro da sua estratégia, não é sorte, né, cara? Então é que eu estava comprado nessa longa. Então, assim, eu consegui vender a longa para recomprar a curta. Acabou dando um certo lucrinho. Mas o que me deixou. Saiu com lucro ainda. Saí com lucro ainda. É Ah, porque parabéns. eu estava comprado num strike mais alto, né? Então, tipo, era 29 para Entendi. 27, se eu não me engano. Era uma diferença boa ali. Mas o que me foi, cara, foi falar: pô, isso não é vida, não, cara. É um nervoso desgramado, é um estresse do caramba. Eu acho que esse é o sentimento comum entre a maioria das pessoas, né? Esse sentimento assim de frustração. Porque quando você migra da poupança, da renda fixa, dos fundos imobiliários, você está saindo de um investimento mais confortável, com menos risco, e entrando na renda variável, seja através de ações, opções, como é o caso do bate-papo. Então você está assumindo mais riscos, e aí você está mais sujeito, né, às oscilações emocionais. E eu creio que essa experiência que você teve aí com Petrobras é fruto também dessa longa jornada de trabalho ao longo da vida aí, você, essa sua antiga profissão, né, anterior, eu acho que te deu bastante experiência, bastante paciência para esperar a recuperação aí da estratégia, né? Ah, sim. Que quando você sabe onde você está pisando, né? Você não está entrando de qualquer jeito, né? Mas não, são, não, não, não que tenha sido sempre assim, né? Mas quando você faz aquela coisa ali que você está dentro da sua estratégia, é tranquilo. Você tem ali, você compra uma ação, você tem o seu alvo e o seu stop loss. Bater o stop loss não tem o que fazer, você vai sair dela e aceitar o loss.
que você já aceitou, né, antes de entrar na operação. E na opção, a mesma coisa. Você entra tendo o seu alvo, né, tantos por cento eu estou saindo, e se bater tantos por cento, eu zero a posição e parte para outra. Você respeitando esse gerenciamento, cara, você vai sofrer, óbvio que você vai sofrer, ninguém gosta de perder dinheiro, certo? Mas vamos dizer assim, a sua saúde mental vai ficar preservada, né? Espera aí que deu um probleminha técnico aqui. Opa, voltou a minha imagem, voltou, hein? Voltou, voltou. Nossa, apagou tudo. Ao vivo acontece essas coisas aí. Não, tá aparecendo no YouTube aí, pessoal? Não, agora pera. Não, tá sim. Tá? Tá. Nossa, estou... porque meu monitor simplesmente apagou aqui. Não, tá normal ali. Tá normal, tranquilo. Então, voltando ao assunto, né? Você disse que começou então direto nas opções, né, no mercado de opções. E uma pergunta que geralmente eu tenho que fazer: por que que você escolheu entrar direto em opções? Tem algum motivo? Foi algum curso, alguma pessoa referência que te influenciou positivamente? Então, primeiro ponto, né, que eu escolhi opções. Você conseguir fazer mais com menos, né? Como eu citei o caso lá da Petrobras. Você pode comprar um lote de ação da Petrobras, desembolsar R$ 2.900. Ou você pode comprar uma opção de compra e gastar R$ 80, né? E aí, por exemplo, você vai fazer um swing trade aí de uma semana. Compra a Petrobras a 29, vende lá na casa dos R$ 30. Você ganhou R$ 1 aí, certo? Por lote, ou seja, no lote fechado vai dar R$ 100. E você colocando R$ 80, né, você tem a possibilidade de ganhar os mesmos R$ 100. Ah, Entendi. mas é sempre assim? Não, não é sempre assim. Mas foi uma das, vamos dizer assim, dos chamativos que me levou a entender opções, né? Mas aí tem um mínimo, assim, que você falaria assim para alguém que. Ah, eu quero começar a entender sobre opções, eu quero conhecer esse mercado. E o que que você recomendaria assim? Tem um mínimo, um valor mínimo de investimento que a pessoa deveria ter, pelo menos? Imagina uma pessoa que não entende disso. Ó, primeiro, né? Tem que se capacitar, certo? Temos livros Certo. no mercado. O mercado brasileiro é pobre de literatura de opções, infelizmente. As melhores estão em inglês ainda, né? Conseguiram traduzir alguns poucos livros aí e outros de escritores nacionais, mas assim, não é que não sejam bons, né? Não está entre os tops. E para você começar ali fazendo estruturas, as primeiras, as mais básicas, de 2 a 4 mil ali, você consegue fazer, entendeu? Dá para fazer com menos? Dá, ué. Você consegue fazer estrutura com R$ 100, R$ 200, você começa a fazer uma estrutura com uma mão de 500 opções, por exemplo, entendeu? Ah, interessante. Você comentou estrutura, né? Estrutura de opções. Geralmente, quando eu comecei, o pessoal usava muito o termo comprar a seco, né? Isso. Esse é o mais perigoso, vamos dizer assim, comprar um contrato a seco sem nenhuma proteção. Como que seria essa questão, a estrutura? Então, a compra seco, ela é sedutora, né? Você compra hoje uma opção que está valendo 50 centavos, que nem aconteceu hoje, por exemplo. O cara foi lá ontem e comprou uma put, hoje ela dobrou de preço com a queda do mercado. Sempre que isso acontece? Não, não é. 100%, né? É, entendeu? Mas não é. Aí, quando você compra uma call, por exemplo, você está acreditando que o papel vai subir. Você compra uma call, você gasta lá R$ 1 para comprar uma call, né, que é uma opção de compra. E o papel não sobe, ele fica lá, né, lateralizando, lateralizando e não sobe, não sobe, não sobe. O que que acontece? O tempo vai corroer o valor dessa sua opção. Então, se hoje você pagou R$ 1, o papel custava R$ 30. Daqui a 15 dias, o papel está custando R$ 32, essa opção vai estar valendo 60, 70 centavos, porque o tempo de vida dela está chegando próximo, né? Está acabando. Então, ela vai perder a opção, perdendo o valor. Então, a compra seco, principalmente a compra de call, que tem uma frase até do Guy Cohen, que escreveu a Bíblia das Opções, né? Que só tem em inglês, que ele fala que o comprador de call a seco é um perdedor.
Então, se você. Você fala que ele está contando só com a sorte. Exatamente. Porque além do preço ter que subir, chegar no strike, geralmente o cara, quando vai comprar uma call a seco, geralmente ele vai comprar longe do dinheiro, né? O que é longe do dinheiro? Você está aqui com a cotação da Petrobras hoje em R$ 29. O cara vai lá e compra uma opção no 32, certo? Contando que no vencimento o Petrobras vai passar em R$ 32. Então ela está longe do dinheiro. Então, geralmente, quem vai comprar seco, eu já fiz muito isso, que se esperava que o negócio fosse dar aquela explosão, né? Que quem buscar aí opções no YouTube vai achar lá, compra aqui, você vai fazer 3 para 1, 5 para 1, né? Então compra um pozinho aqui todo mês e tal, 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 que você vai ganhar dinheiro, né? Só que ele não fala que esse tempo, não adianta, cara, o tempo é soberano. É a única certeza que a gente tem. A gente não sabe se determinado papel vai subir ou vai cair, certo? A única coisa que a gente sabe é o quê? Que a semana tem 5 dias e ela vai passar. E a opção vai chegar perto do seu vencimento. Então, cada Então. vez que o dia passa, o contrato, que é a opção, ele tende a se desvalorizar. Sim, ele perde valor por conta da expectativa de chegar no preço, né? No objetivo, né? Isso, exatamente. Então, se você está mais longe, né, você está com uma viagem de 5 mil quilômetros para fazer, certo? Em 30 dias. Você rodou 1.000 quilômetros, deu um monte de problema no seu carro e tal, tal, tal. Você tem 10 dias para fazer essa viagem. Ou seja, você tem que rodar 4 mil quilômetros em 10 dias. Então, isso aí já desanima você, você já cai, pô, não vai dar tempo, não vou conseguir, tal, tal, tal. O mesmo acontece com a opção, ela cai em desânimo, vamos dizer assim, entendeu? Ah, o Entendi. preço não vai chegar mesmo, então ela vai, como diz o mestre Su, ela vai pozinhando, ou seja, ela vai indo para o pó, né? Aqui até o Vinícius Teixeira comentou aqui no chat que quem compra opção a seco é um comprador de sonhos. É, Eu posso exatamente. testificar isso. Cansei de comprar a seco e depois que eu comecei aí a ter essa parceria contigo aí que eu pude perceber aí que esse universo que o mundo de opções tem e como a gente consegue gerenciar o nosso risco de uma maneira mais equilibrada, né? Fez toda a diferença. Porque a maioria das pessoas compra seco e já fala assim: eu já entendo de opções, né? Exato. O pior é que a pessoa compra seco e ela é seduzida por aquele. Ah, eu, às vezes eu fico meio chateado com certas pessoas que postam resultados. Eu não gosto, né? Eu posto para a galera que me acompanha ali no grupo: ó, galera, ó, opção, operação tal, feita tal dia, tô zerando hoje, com tantos por cento. Mas assim, a pessoa às vezes compra um pó lá e daqui a pouco dá 200%. Ela vai lá e coloca como se aquilo fosse real. Aquilo não é real aquilo lá. Certo? Você pode ganhar? Pode, mas o que você vai perder ali? Quem opera opção ganha Foi na dinheiro sabe sorte, disso. né? Foi na sorte. Isso! Você usou o termo pó, mas explica para o pessoal entender o que que é esse termo comprou pó, né? Pode ficar até engraçado. É, tipo assim, uma opção, ela é um contrato. O contrato, ele não tem valor físico. Vamos lá. Se você está comprando uma opção de compra de Petrobras, que ela com um strike de R$ 30, e Petrobras está custando 29, ela não tem valor real, certo? O valor real. É uma expectativa. Isso, exato. Então, o que que ela é? Ela é um pó, certo? Então, assim, do pó surgiu, ao pó retornarás. Então, se ela vai chegando, então ela vai fazendo uma curva mais ou menos assim, ó. Né? Não sei se Vai vai ficar declinando. Tá dando contextuado aí, para ela ver. vai Tá reto, dando vai para reto, vai ver. reto, e de repente ela vai fazendo isso aqui, né? Então, ela dá essa caída mais brusca, que é que vai chegar perto do vencimento, ou seja. Todo mundo olha e fala, mas essa opção não vai dar exercício, não vai dar em nada. Então aquilo E aí lá ela virou vai pó. desvalorizando, vai chegando perto da casa dos centavos, podemos Isso. São opções que genericamente dizer assim. valem ali 5 centavos ou menos até, né? São sedutores, né? Com 2 centavos você vai lá comprar 10.000 opções. É, você racha ali, mano. E aí, geralmente a galera faz muito isso com opção de venda, né? Porque assim, já é uma máxima da bolsa que quando sobe, sobe de escada, quando cai, cai de elevador, né? Você vê aqueles butaquendo de força lá Sim. derrubando tudo. Então, se você comprou uma put ali, a tendência delas valorizar uma queda mais acentuada é mais fácil do que você comprar uma call e ter uma subida longa, né? Então. Eu penso que o pozinho é que nem a Mega Sena, né? Se você tiver um dinheirinho ali que você não É. liga de perder, faça, né? Contanto que você saiba que pode É. perder.
É que pó. Dinheiro, né? Não tem vai jeito, pro pó, é pó. Né? Tem R$50. Põe lá R$50, entendi. Então pode virar 150 ou pode virar nada, né? Exatamente. O Benedito Monteiro aqui no chat, ele perguntou para você qual foi o seu maior gain em porcentagem e o seu maior loss em porcentagem também. Você lembra? Porcentagem, cara, o loss foi 100%. Tipo assim, tinha colocado o valor exato agora, financeiro, eu não lembro, né? Mas foi uma call de Petrobras que eu estava ganhando com ela, porque foi na época que saiu um boato de privatização e não sei o que, Petrobras arrebentou. E eu tinha comprado uma call dela alguns 2 dias atrás. E aí ela deu aquela subida enorme. Eu tinha colocado ali, na época eu operava pouco, né? Mas foi coisa de R$200, eu acho que eu tinha colocado na opção. E Petrobras deu uma subida enorme num dia lá e tal, e aquela opção de, vamos supor, de R$1 foi bater R$2,50. E aí eu não vendi, né? Eu não vendi. E não, como a oscilação do mercado subiu e logo depois já devolveu, ela caiu também. Aí chegou a 1,80, eu falei, ah, não, é hora que vai voltar ainda, vai ser privatizado e tal, não sei o quê. Fiquei segurando. Quando eu vi, ela estava valendo 50 centavos. Falei, quer saber? Agora eu não vou vender mesmo. Deixa aí. Que eu explode de novo, tudo. Vai pro pó. Aí foi e ficou. Não lembro direito se era, mas era uma coisa assim, era pequeno. E ganho, cara, ganho percentual foi... Eu não me lembro agora que mês foi, mas foi quando o Magazine Luiza... Isso em opção a seco. Eu acho que eu lembro desse dia. Foi em opção a seco. Magazine Luiza... Tava para desmembrar, ela tava batendo 100 e cacholada lá, uma coisa assim. Eu fui lá e comprei uma call dela. Né? Mas aí foi interessante porque eu não comprei, eu não coloquei dinheiro na operação, né? Eu fiz uma estratégia de financiamento e através disso eu fui lá e comprei a call. A galera do grupo que a gente tem lá de amigos lá até lembra disso aí. E o Vinícius citou uma interessante aí, ó, que foi a de Via Varejo. É, a F200, foi agora recente aí. Essa foi gigantesca mesmo, tinha até esquecido dela. Quantos por cento deu nessa? Isso, foi 100% também, mas foi pesadão aí. Foi pesada essa. Mas aí a gente tinha pego ela, quando Via Varejo estava na casa dos R$19, eu acho, não lembro. E era uma opção longa, entendeu? Isso foi ano passado que a gente pegou, né? O valor financeiro não dá para saber direito assim quanto que deu, mas a gente gastou ali, eu pelo menos, eu coloquei ali uns R$3.000 mais ou menos nela ali. Entendi. Só que assim, a gente foi diluindo, né, esse loss aí, não foi na opção foi total, né, perda total, só que o financeiro a gente foi diluindo mês a mês. Entendi. A gente foi diluindo mês a mês, com estratégias e tal. Então, tipo assim, o Vinícius está aí, pode falar, a gente foi arrematando, né? Opa, vamos pagar um pouquinho dessa aqui. Até agora teve uma mais recente aí, de Via Varejo mesmo. A gente comprou ela e saiu com mais de 300% aí até. Eu acho que o Vinícius ainda está nela ainda. Ah, interessante. Está nela aí ainda. Olha lá, o Vinícius está falando uma outra. Essa foi muito legal. Ah, não, essa eu tenho que contar. Conta pra gente. Eu ia falar de Magazine Luiza, mas eu esqueci essa de Petro. Todo mundo lá no meio da pandemia, desesperado, todo mundo chorando e tal, que tal, vai cair. E eu já tinha tomado a pancada, né? Então não tem muito o que fazer, não. Tem que juntar os cacos. E aí a gente foi procurando opções, né? E aí eu achei essa Petro D2, que era uma opção de Petro... com vencimento ainda, vai vencer agora em 2022, em abril de 2022. Pra você ver, 2 anos. Comprei uma opção de 2 anos. Você comprou em 2020? 2020, em março. Eu paguei nessa opção R$1,70. R$1,70. Mas nessa casa aí, mais ou menos. Aí comprei lá alguns lotes e foi. Perto ficou aquela marada todo o ano passado, inteiro, né? Quando chegou em dezembro, o que aconteceu com o Petro? Disparou no final do ano. Tem 31 por aí, né? Aí o que eu fiz? Tentava vender essa opção, que estava valendo aí na casa de 10 reais, né? Que era. 10 reais? 10 reais. 20.
para 30. São 10 reais de valor real que ela já tinha, né? Mas assim, se dependesse de mim, eu não seguraria essa opção, não. Teria vendido já antes, certo? Só que como eu usava ela para fazer uma outra estratégia, entendeu? E assim, eu nunca compro a seco, sempre. Sempre com estratégia. É, no final a gente vai. Dentro da estratégia. Aí, cara, eu não vendi ela. Aí chegou em dezembro, eu falei, bom, agora acho que não tem como mais eu fazer nada com ela, porque ela ficou sem liquidez e tal. Então eu vou tentar vender. Fui tentar vender no mercado e não consegui. Ninguém queria comprar, não. Aí foi até engraçado, eu ri muito, cara. É, a galera que participa do grupo aí lembra dessa história. Eu coloquei a ordem na venda em 10,75, né? E ninguém queria comprar. Beleza, falei, ah, quer saber? Eu vou fazer o seguinte, vou ligar na corretora e vou exercer. Compro o prédio a 20, a 20 reais, vendo a mercado, pronto. Né? Compro a 20 e vendo a 30, já era. Aí liguei na corretora e falei, ah, exerce para mim aí, acho que era um lote ou dois, exerce para mim um lote de Petro D2 aí. Cara, na mesma hora que eu estava com várias ordens do Booker, na mesma hora que eu exerci a Petrobras, comprei a Petrobras a 20 reais, ela custando 30, limparam o book. Então, assim, quem estava vendido... Você, aí você entrou vendido, então? Não, porque eu estava com outras ordens de venda lá, né? Ah, entendi. Eu tinha, acho que tinha 5 lotes dela, não lembro agora direito, mas estava lá no book posicionado para me vender. Eram 3 lotes na venda e eu fui exercer 2 lotes de Petrobras. Então, quem foi exercido, automaticamente foi lá e arrematou o lote para não correr o risco de ter que comprar a Petrobras a mercado e entregar ela, entendeu? Então, tipo, essa foi... Se você for colocar em percentuais aí, de 1,70 para 10,35... Uns 400, 500% ou mais, né? É muito porcentagem. Então, esse foi o maior gain mesmo e foi muito legal esse gain. Eu fiquei muito feliz, cara. Não pelo fato, né? Lógico que ganhar dinheiro é bom, mas pelo fato de você estar no limbo e conseguir montar a estratégia. Exatamente. E isso vai bem com a pergunta que a Giovana aqui fez para você. Como você lida com a tensão do mercado? Vai muito bem com essa experiência que você contou aí para a gente. É, eu costumo falar, né? Que enquanto uns choram, outros vendem lenço, né? Então, assim, dia de caos, cara, você tem que procurar uma luz, né? Você tem que procurar alguma alternativa. Você não pode simplesmente estar full comprado, o negócio está caindo e você sentar no canto e ficar chorando, né? Quem faz a operação de buy and hold ou de longo prazo, tudo bem, o cara caiu, beleza, tem tempo. Quem quer viver de mercado não pode fazer isso, não tem esse luxo, entendeu? Você fala que tem uns que nas estratégias do mercado de opções existem alguns, vamos dizer assim, um termo seguro. Você faz um investimento que tem um seguro ali que pode te proteger, mais ou menos isso seria? É, porque assim, o mercado ele cai e sobe, certo? Ele é em queda ou em alto ou lateral. Em opções você consegue operar das três maneiras. Você pode estar comprado, pode estar vendido, certo? E o tempo pode te dar ganho. Nem hoje, ontem, aliás, Embraer teve uma queda gigantesca essa semana, né? E aí, lógico, a gente está posicionado com estratégia de compra, mas também com estratégia de venda. Então, se uma aqui, a estratégia comprada tá dando aperto, a de venda está dando lucro. Entendeu? Então, você fica ali num range de proteção. Certo? É como se... uma vez eu ouvi essa pergunta, eu acho que muita gente já ouviu isso aí também e é bem engraçado. Eu posso vender o ativo por uma corretora e comprar por outra? Daí se ele subir, eu ganho. Se ele cair, eu ganho também. É mais ou menos assim, entendeu? Sim. Eu creio que bastante tipo. Gente já pensou isso. É, entendeu? E existem estratégias para isso, né? A pessoa talvez pense assim, não é possível, porque senão todo mundo faria. Mas existem estratégias parecidas, né? No mercado de opções. Você consegue se manter nas duas pontas. Óbvio que determinados ativos você não consegue por falta de liquidez nas opções, né? Mas a maioria dos ativos você consegue fazer isso. Em Petro, o Vinícius está aí, o GG está aí, Petro... Embraer, eu acho que nos bancos a gente está posicionado, sempre está posicionado nas duas pontas, sempre na compra quanto na venda. Lógico que a venda, quando a gente está comprado e o mercado cai, dói mais, né? Sim. Porque a gente tem, como eu falo
com o Vinícius Galvão lá, e ele fala, né, que a gente opera um mini índice ali, o dólar, ele não consegue entrar vendido no índice. Pô, mas caiu tudo isso, não vendeu. Não, eu tenho viés autista, não adianta. E é na queda que se ganha mais, né? É, porque pra cair, é meteoro, sobe de escadinha e desce, nem um meteoro, né? Uma pergunta aqui que o pessoal fez para você aqui no chat, se dá para se sustentar só operando opções. Viver disso, né? Você comentou que já está aí vivendo disso, mas qual que é a sua experiência? O que você daria de conselho para alguém que está pensando e, de repente, fazer isso? Olha, dá para viver, sim. É fácil? Não, não é fácil, certo? É, como a gente falou no começo lá, eu me jogaram no rio e eu tive que nadar, certo? Porque a ideia não era entrar assim de uma vez. Mas tudo bem, a gente foi e tal. E aí eu vi que eu tinha que fazer. Então eu me capacitei, né? Estudei muito. Ainda continuo estudando, porque a gente, eu acho que o aprendizado da gente sempre é contínuo. Ainda mais no mundo de opções. É contínuo, certo? Uhum. É, então, dá para viver, sim. Dá para ter uma renda extra, sim, certo? Se você conseguir montar, aprender a operar da forma correta, você vai ver que opções vamos dizer assim, é muito mais seguro do que operar ações, certo? E o seu financeiro tem que ser menor. Então, com R$2.000, por exemplo, às vezes você não consegue fazer um dinheiro no mercado à vista, né? No mercado de ações. Mas nas opções você consegue. Você consegue fazer aí 10%, às vezes, 10, 5, 20% às vezes do seu capital ali, entendeu? Interessante. E eu posso até testificar isso, que quando, através do seu curso, né, que eu participei, e aí eu conheci a estratégia de trava de alta, trava de baixa, quando eu vi aquela questão do seu risco ser calculado, qual que é o meu ganho máximo nessa operação e qual que é o meu risco máximo? Aquilo me trouxe uma segurança, assim, que eu fiz uma trava lá de alta em Petro, que você me recomendou, foi sensacional aquela trava, e eu fiquei tão tranquilo, porque eu estava acostumado que fazer aquelas comprinhas a seco, e tem até uma história que eu não vou entrar em detalhes aqui, mas fiz uma vez, fiz uma compra a seco de Cogna, Cogna, Cogna 15, eu comprei uma operação a seco e eu tive o quê? Eu tive pedra no rim, eu tive que ir para o hospital e não zerei a operação. O que aconteceu no outro dia? Lembra quando a COG bateu R$10? Eu estava com uma operação ali ganhando um valor legal, mas eu tive que ir para o hospital quando eu voltei 50% a menos. Depois daquele dia, eu falei, eu preciso me capacitar, porque somente a capacitação que vai fazer a diferença. E eu te agradeço, viu? Porque poxa, eu fico feliz. Aquelas travas que você trouxe, aquela visão do conhecimento é o que faz a diferença. Eu fico muito feliz de ouvir isso, cara, porque a ideia é essa mesmo, deixar a galera, tirar essa galera dessa mesmice de perder dinheiro. Ah, põe o que você pode perder. Não, você não pode perder nada, cara. Dinheiro, ele não foi feito para perder, né? Não aceita desaforo, não adianta. Você entra com risco calculado, sim, mas você não pode perder aquele dinheiro, A né? gente tem que seguir aquela regra do Buffett, né? Primeiro, não perca dinheiro. E segundo, lembre-se da primeira regra. Exatamente. Não tem essa de perder dinheiro, cara. Ed, quanto tempo que dá para ficar assim, começar a operar opções se capacitando, na sua opinião? Ó, eu vou falar para você assim, baseado no que eu aprendi, certo? Você consegue montar trava de alta, trava de baixa, as mais básicas, né? Depois da primeira aula disso, você entende. Aí você vai evoluindo, certo? Opções é um aprendizado constante, né? Como eu falei. Então, você tem hoje, tem mais de uma centena de estratégias que você pode usar no mercado para determinados tipos de mercado, determinados tipos de ativo. Não adianta você montar uma trava de explosão, por exemplo, né, que precisa que o ativo exploda, num ativo que fica parado, né? Por exemplo, sei lá, na Cogna, que você citou aí, está num range ali que ela não vai para cima.
ou para baixo de uma vez, né? Ela vai ficar naquele retorno. Não adianta você querer montar trava de alta ou trava de baixa na incógnita, porque não vai evoluir. Então você tem que montar outra estratégia nela, certo? Mas a partir da primeira aula, a partir do primeiro estudo, a pessoa entendeu o que ela pode, o risco dela para o retorno, ela pode montar uma estratégia. Então, de repente, ela, não, ela pode continuar no trabalho dela, estudando sobre opções e começar a investir menor, uma mão mais leve, mas já dá para começar. Sim, com certeza. Porque é um tipo de operação que não te prende, certo? Você está travado. Fez, montou a trava, pronto, vai embora. Você vai olhar depois de uma semana, né? Como é que está esse papel? Opa, subiu um pouquinho. Como é que está a minha trava? Ah, está dando aí 10 centavos de gain. Beleza. Vou esperar um pouquinho mais. Meu alvo é 50. Na hora que chegar no 25 ali, eu reavalio. Entendeu? Então, você pode montar e deixar lá. Lógico. Ela tem um tempo de vencimento. Então, você monta para o próximo vencimento, vamos supor, 30 dias. Então, você tem que observar ele e zerar ela nesse período de 30 dias, certo? Mas vamos dizer assim, um tipo de operação que não deixa você preso. Então, você pode continuar trabalhando, pode continuar estudando, monta pelo celular, tem muito corretor que permite que você monte pelo HB, ali você vai e monta, toma então, é tranquilo, sabe? Não é uma coisa que te obriga, por exemplo, o cara quer ser day trade, ele te obriga a ficar ali preso olhando o índice, olhando o dólar, né? Que eu acho muito, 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 mil vezes mais arriscado do que você operar uma opção. E a corretora fala que é para você entrar já no mercado futuro, no dólar índice, aí então, Deus me livre, Deus me nossa, livre. aí machuca que machuca pesado. É muito melhor. E quando você fala trava, né, para o pessoal que não está acostumado com esses termos, a gente pode dizer que trava é o nosso risco e o nosso ganho limitados. Que a gente sabe o que vai ganhar e o que vai perder. Isso, exatamente. Então você tem ali, quando você trava, é como vamos supor assim, você, para quem está mais acostumado com o mercado de ações, você comprou uma ação a R$ 10, certo? E você vai vender ela em R$ 11. Pronto, você já fechou esse pré-contrato, né? Então eu comprei a 10 e vou vender a 11. Pronto, acabou. Se ela for a 13, 16, 17, O 30, contrato está não assinado. interessa. Você vai comprar a 10 e vender a 11. Se ela vier para R$ 9, o que que vai acontecer? Você vai comprar 10 e vender a 11. É uma das estratégias mais simples para quem está começando, né? Trava de alta e trava de baixa, né? Isso, exatamente. É a mais simples, a mais usada, que não vai chamar a margem, né, de garantias na corretora e tal. Então, é a mais tranquila para todo mundo aprender. Consegue montar e participar das altas e participar das baixas. Legal. O pessoal está perguntando bastante coisa aqui. A gente não vai conseguir dar a atenção necessária porque o tempo já está quase no final. Ela vai ser um pouquinho mais técnica, mas eu vou fazer. Você busca uma taxa mínima quando você vai fazer uma venda de put ou call coberto? Sim, essa é uma estratégia bem mais avançada. Não que ela seja mais arriscada, mas ela é mais avançada porque ela requer manejo, né? Mas para uma venda de put, tem que ser pelo menos uma taxa de 5%, certo? E uma venda de call, eu gosto de sempre ter mais. Tá? Então, tipo assim, 10%. Às vezes é difícil achar? É, mas tem que ser pelo menos isso, para valer o risco, certo? Ainda mais quem tem papel na carteira ainda, né? Para fazer isso. É E mais complicado. detalhes, daqui a pouquinho a gente fala aí sobre uma Opa! capacitação especial e quem quiser aí as dicas preciosas que o Ed tem, a gente vai dar essa oportunidade. E o Benedito está perguntando aqui para você se você ainda opera no mini índice, porque ele falou que começou por sua influência. Ah, meu influencer não, ele só falou para mim que estava operando. Eu falei, então tá bom, toma essa regra de coloração e segue ela. Mas não, eu opero sim. Eu opero, faço as minhas brincadeiras. Às vezes o Vini vai lá e eu coloco, ah, coloquei umas pescarias em tal lugar. Eu vou lá e olho e falo, essa tá boa, vamos entrar. Né? Mas eu opero sim. É, tipo assim, às vezes o mercado fica meio chato, né, nas opções. E você está aqui na frente, aí, pô, tá lá aberto o gráfico do mini índice, ah, você vai lá e entra, mas ainda leve, né?
Eu opero só um contrato de índice e um contrato de dólar. Não pretendo me profissionalizar nesse tipo de operação, né? Pelo conta Porque do risco mesmo. para Então, quebrar a banca basta entrar, né? é facinho, facinho. É um stop mal calculado lá, pronto, você já pula o spread e já era. É verdade. A Rosita, aqui no chat, ela disse que ela tem um valor para investir, mas tem um certo receio. O que você aconselharia para ela? Como que ela, na opinião do Ed, qual seria a sua opinião, sua dica para ela aí que está com receio? Ah, primeira coisa, precisa entender onde você está entrando, né? Renda variável não tem segurança, vamos dizer assim, né? Renda é variável, varia para cima e varia para baixo. Então, você vai entrar num risco, só que você tem que aceitar aquele risco, certo? Aí, com grandes riscos, vem grandes retornos. O mercado de opções é interessante porque você consegue minimizar esse risco. Por exemplo, eu vou entrar com R$ 2.000 aqui e vou começar a operar. Olha lá, coloca na corretora, 2.000 dá para fazer maravilhas, sabe? Tem estratégia que você monta aí se eu falar, ele vai chamar de mentiroso, mas quem opera opções aqui e me acompanha lá sabe. Com R$ 10 você consegue montar a estratégia aí e pode ganhar aí 70, 80, R$ 100, né? Acertou o viés, pronto. Primeiro, tem que estudar, entender os riscos, certo? Dica de investimento. É complicado a gente dar dica de investimento, certo? Mas, vamos lá, você tem R$ 30.000. Deixa lá 28 mil de uma renda fixa, que agora está melhorando as taxas. Deixa lá na renda fixa, rendendo lá no Tesouro Direto, no CDB, né, que tá melhorando aí. Tem CDB agora pagando aí. Esse dia mandaram para mim lá com 140% ao ano. Do CDI, tá, galera? Não é 140% do que você coloca lá, não, pelo amor de Deus, tá? É 140% do CDI. Então, deixa lá uma coisa e pega R$ 2.000 e vai lá, se capacita primeiro, né? E vai lá e coloca na corretora e vai lá brincando de opções. Opa, vou montar uma trava de alta aqui em Petro, porque. Detalhe importante. Chegou num ponto-chave essa pergunta. Eu preciso entender de gráfico para operar opções? Boa Não. pergunta. Não. Por que eu não preciso entender de gráfico? Você tem um analista que você segue lá da corretora X. O cara vai lá e fala para você, ó, Petrobras, vou dar aqui uma compra em Petrobras em R$ 29 com alvo de R$ 32. Com base nessa indicação do analista CNPI da corretora tal, você vai e monta uma trava de alta em Petrobras. Certo? Então você não precisou olhar gráfico, nada. Você só aprendeu a montagem da estrutura, colocou lá o dinheiro na corretora e montou a estrutura. E aí Então, Petrobras subiu. Você ganhou dinheiro. o analista, ele trouxe uma análise gráfica dizendo que vai subir, o papel vai subir, e aí você faz uma trava de alta que vai corresponder com essa expectativa se o papel subir, né? Seria isso. Exatamente. Você vai lá e coloca, olha, ele vai de 29 para 32. Beleza, então eu vou ficar nesse meio. Né? Eu vou montar uma trava de alta nesse meio, beleza. Você vai lá e monta. Você não precisa entender o gráfico, você não precisa fazer leitura. Lógico que quem quer, vou repetir de novo, quem quer viver disso tem que especializar, certo? Aí vai ter que estudar gráfico, vai ter que estudar um monte de coisa. Agora nós estamos num ponto que a gente está terminando essa resenha aqui, que a gente poderia ficar batendo um papo aí por um bom tempo, que é muito prazeroso, né? Mas parece que vai abrir aí uma nova turma aí sobre o curso de opções e já tem uma parceria com o GDT, né? Só reforço para o pessoal que de repente não pegou o começo dessa resenha. Nós somos um grupo, né, que debate sobre investimentos no Telegram, o link está aí no chat. Eu te convido a entrar no grupo, mesmo que você não tenha conhecimento algum. O intuito desse grupo é agregar valor para aqueles que queiram evoluir, né, aqueles que queiram capacitação. Mas parece que tem um curso, Ed, aí que tá para que já tem inscrições abertas para quem quer participar. Conta para a gente aí um pouquinho aí. Sim, a gente vai começar agora no início de julho. Já teve a primeira turma, que foi de, se eu não me engano, fevereiro, começando depois do carnaval, porque a GG tinha que pular o carnaval primeiro, que não teve, né? Mas ele queria pular o carnaval para depois começar o curso. Então,
Vamos esperar o GG aí, então. E aí, depois do carnaval, a gente começou o curso, beleza. E aí, fomos agora, está terminando agora esse mês, né? Encerrando esse mês agora. E a gente montou uma sala de operações para esses alunos que saíram, né? Então, se tiver alguém aí que fez a primeira turma, dá um alô aí no chat aí para nós aí. E em junho agora a gente vai começar a outra turma. Eu acho que depois o Esperante vai colocar aí para a gente quais são as estratégias, mas basicamente a gente vai aprender sobre as gregas, que já é um detalhe técnico, né, das opções. Montar uma trava de alta, uma trava de baixa de débito, trava de alta e trava de baixa de crédito. De crédito, existe. Existem operações que você recebe para montar. Não se assustem, isso é verdade. Gente. A corretora te paga para você montar a estratégia? Na verdade, não é a corretora que te paga, certo? Certo. Alguém lá do mercado. Exatamente. Entendeu? Alguém do outro lado vai estar pagando alguma coisa para você montar aquela estratégia. Então, trava de alta de crédito, de débito. A gente vai aprender borboleta. Nos nomes, galera, é bem fantasioso, assim. O cara, acho que quando foi fazer bolar nome de estratégia, o cara tava... Não precisa se assustar, né, com os nomes, a nomenclatura. Alguém que não entende pode fazer essa capacitação com você? Sim, pode. Tranquilo, a gente vai começar do zero. Uma vez, na primeira turma, teve um rapaz que me perguntou. Eu preciso saber alguma coisa? Não, você não precisa saber nada. A gente vai começar do zero. Tipo, pegar a mão e ensinar a fazer as primeiras letras mesmo, entendeu? Acompanhamento. Que assim, o que difere você se profissionalizar nas opções? É o acompanhamento. Livro de opções existe vários, né? Você entra na Amazon lá e coloca opções, lá vai aparecer vários para você. Opções de ações, do Rogério Paulo Luque, Fique Rico, Operando Opções, que foi traduzido, a Bíblia das Opções, que é, na minha opinião, o filé, só que não temos em português. E, então você aprende, beleza. Só que o que o diferencial vai ser o acompanhamento, certo? O acompanhamento é que vai fazer essa diferença. Então, esse é o diferencial do nosso curso. Você tem acesso, tá, a mim, pelo Telegram, pelo grupo, né, que a gente monta, pelo grupo de opções. Então, você vai aprender ao vivo, durante o pregão, certo? Você vai ter teoria e vai ter prática. Então, ou seja, você não precisa saber nada de opção. A gente vai ensinar, explicar desde o que é uma boleta. Você nunca operou na sua vida, certo? Você nunca nem sabe o que é uma boleta. A gente vai explicar desde o zero o que é o código, tal, tal, tal. Do zero. Então, quem nunca operou opção, pode se inscrever no curso que vai aprender, tá? Então, é bem tranquilo, assim. Legal. Fica a dica, então, né? Porque tem uma promoção aí para as próximas 24 horas, se eu não me engano. Procura, entra no nosso grupo, né? Tenha essa liberdade, você que tem interesse, e não perca essa oportunidade, porque as capacitações do mercado hoje de opções, você não vai encontrar com um preço desse e ainda com um acompanhamento em horário de pregão, mesmo que você não fique operando o dia todo, mas tem lá o Ed como um professor lá tirando dúvidas. Sim. Eu participei e assino embaixo. A gente está encerrando aqui essa resenha, Ed, queria te agradecer por esse tempo, esse bate-papo aí prazeroso. Eu creio que o pessoal que nos acompanhou ao vivo e aqueles que vão assistir depois, eu creio que foram recompensados aí com um pouquinho do conhecimento daquilo que você tem vivenciado aí ao longo do tempo. Então, te agradeço e queria que você deixasse uma mensagem aí para todos que estão te acompanhando no dia a dia, nessa live e assim no grupo. Deixa uma mensagem, pessoal. Bom, primeiramente eu queria agradecer a diretoria do GDT, o César, o War, o Thiago, o Esperândio, e porque me dá essa oportunidade, né? Porque, assim, como você falou no começo, foi uma parceria, e eu quero e acredito que essa parceria vai durar muito, muito tempo, entendeu? E eu agradeço a vocês, agradeço quem participou da live, agradeço a minha esposa, que ela foi uma que... Cara, sem ela ter acreditado, sem ela ter me estimulado, me dado força, eu não ia conseguir, né?
Falando nesse aniversário dela hoje, então todo mundo aí, por favor, Parabéns. Deus parabéns à dona Gisele. Parabéns, E é um mercado, cara, falando agora, né? É um mercado muito gostoso de trabalhar. Você tem os seus, vamos dizer assim, percalços no caminho? Tem, assim como toda a renda variável. Mas é tranquilo, que você não precisa ficar na frente da tela, você não precisa comprar cinco, seis monitor, tá? Não tá aquele caraminhola ali para você poder operar. Não precisa. Você consegue fazer. E não é marketing isso aí. Tem gente que faz assim, opera pelo celular, certo? Lógico que tem corretora que ela te limita algumas ordens ali, mas o básico você consegue fazer pelo celular ali através do app da corretora. Então, assim, não acredite em mim. Temos um grupo aberto. Quem for agora ali, colocar o link do GDT aí, entra no grupo do GDT e lá vai ter o link do grupo de opções aberto que a gente tem lá, né? Que passa umas dicas. Inclusive, vai ter uma aula aberta agora essa semana. Ainda vou definir o dia, mas vai ter uma aula aberta lá. Então, não percam. Deem esse voto de confiança que vocês vão ver só. Vocês não vão se arrepender e eu tenho certeza que vai mudar muito a vida de vocês, porque minha esposa está aqui no chat, ela pode falar. Tudo que eu faço hoje, tudo que a gente vive hoje, vem 100% do mercado financeiro. Eu não tenho outra fonte de renda, entendeu? Então é isso aí, galera. Obrigado mesmo pela Sensacional. presença de vocês aí. Obrigado. Chegamos ao final dessa resenha aí maravilhosa, Ed. Mais uma vez, muito obrigado. E eu queria agradecer a todos que estão nos assistindo e dizer que vocês podem contar com o GDT. Nós começamos pequeno, temos crescido, temos ajudado uns aos outros aí nessa capacitação dos investimentos. E se você curtiu essa live, compartilhe esse link com nas suas redes sociais, com as pessoas que você acha que é importante, que elas precisam pensar no amanhã. Muitas pessoas, muitos brasileiros precisam ouvir sobre investimentos. Tamo junto, pessoal. Um abraço. Valeu, galera.